Tudo começou em um dia normal de setembro. Um dia normal na cidade de Raccoon. Uma cidade controlada pela Umbrella. Nada se atrevia a ir contra eles, e essa fraqueza terminaria conduzindo a sua própria destruição. Suponho que tenham que sofrer as consequências de suas ações, mas não havia perdão. Se os mesmos tivessem tido a coragem de lutar. Mas é certo que, uma vez que a roda da justiça começa a girar, não há nada que a detenha. Nada. Era a última chance da cidade de Raccoon. É a minha última chance. É a minha última escapatória. Em 28 de setembro, de madrugada, a cidade foi dominada pelos monstros. Eu não sei como, mas eu ainda continuo viva. Bem, temos que sair daqui. O quê? Do que você acha que está falando? Eu acabei de perder minha filha lá fora. Como você atreve a me dizer para voltar lá? Eu sinto muito por sua filha, mas não vai aparecer nenhuma ajuda. Temos que sair. Não, eu não vou a lugar nenhum. Eu prefiro morrer de fome aqui a ser devorado por um daqueles monstros. Então, deixe-me em paz. Eu prefiro morrer de fome aqui a ser devorado por um daqueles monstros. Então, deixe-me em paz! Caramba, isso de novo não!
afasta! Brad, aguenta firme. Por que não fizeram nada para solucionar isso? Eu não sabia que você ainda estava viva, Jill. A polícia não está treinada para esse tipo de situação. O que eles poderiam fazer? Olha, ele está vindo atrás de nós. E a morte é certa. O que quer dizer? Você vai ver. Ele está atrás dos membros da Stars e não tem como fugir. Brad? Gostou do vídeo? Tem muito mais no canal Gameoteca. Te vejo por lá. Um tchau da Luna.